sou partido inteiro e feito colado, perdido cachorro atrás do próprio rabo. É o fim de um novo passado, passado é o presente que o tempo levou. De vago adiante por mares distantes, chavos andantes por mim navegado. Calma, Lívio. Calma. Você faz a sua parte. Eu faço a minha. A primeira coisa, você tem que fechar essa reunião em Brasília. Feche essa reunião em Brasília de qualquer forma até sexta-feira. O resto você pode deixar comigo. Trinta e seis horas ligado. A ordem era toda a polícia na rua, nada de delegacia. Os churumes estavam atacando, botando fogo em ônibus, banco, sentando o dedo em polícia. Chorume é aquele líquido podre, asqueroso, que cai dos caminhões de lixo. É pior que o próprio lixo. É também o líquido que escorre dos cadáveres em decomposição. É o ser mais desprezível e covarde que existe nesse mundo. Conseguiram parar uma das maiores cidades da América Latina. Autoridade de quatro, sensacionalismo, pânico, clima de terror. Realidade. Pra mim, esse clima é bom. Eu vendo segurança. Meu feijão com arroz vem mesmo da proteção que eu vendo. Loja, restaurante. A raia miúda me paga e eu dou tratamento especial. Tem que se virar. No dia seguinte, o negócio ia começar a ser prejudicado por outra realidade. Só que essa realidade não vem da periferia, não. Vem da classe média. Falida. Valeu, meninas. Tiozinho me deu uma mudinha medicinal. Quando eu fui ver, tava um puta matagal. A delegada quando viu, perguntou pra mim: que pé de mata é esse, ou é pé de Zé Povinho? Alô? Tô dentro. Peraí, anota aí. Libertã Associados? Oi, aqui é a Mônica, secretária do Dr. Mendonça. Olha, eu estou ligando para desmarcar a reunião.
Alô, Mônica? Oi, aqui é a secretária do Louis Bertin. Então, ele vai chegar um pouco atrasado para a reunião, mas os seus assessores vão chegar a tempo. Agora nós somos os novos assessores de Louis Bertin. Às 11. Zé Povinho. Trânsito foda. Paranoia total. Caralho, tudo parado, olha isso. A gente tem que aprender a desconfiar de nego bem vestido. É a polícia. Caralho, como é que eles descobriram a gente aqui? Você tá ligado, tá ligado. Deixa passar, deixa passar. Vai. Vai, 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 corre. Se aqueles polícia tivessem arrepiado os caras naquela hora, um abraço. Mas não. Compromisso marcado tem que chegar na hora. Sem querer, eles escoltaram os bacanas. Impressionante como tudo se inverte. Pode ser que eu erre, pode ser que eu acerte. Impressionante como tudo se inverte. Pode ser que eu erre, pode ser que eu acerte. Inverteram o meu mundo, tá tudo invertido. Não sei quem é amigo, não sei quem é bandido. Não sei se sou ou se não sou culpado. Só sei que na minha mente tá tudo embaralhado. A ganância me leva a perder os meus valores. Sinto esse fardo ao vivo e a cores. Tá tudo tramado, tudo foi mandado. Me perco entre ratos e aliados. Olhos cansados, corpo baqueado, pra sair a salvo, nem que seja nado. Impressionante como tudo se inverte. Pode ser que eu erre, pode ser que eu acerte. Identidade, por favor. Tchau, tchau, gente. Tchau. E aí, meu irmão? Fala, Marcão, cara! E aí? Beleza? Tudo bem, cara? Como é que você tá? Pô, tu desapareceu, bicho. Desapareci nada, mano. Tava por aí, tava só dando um tempo. A gente não se vê desde que você saiu da força, cara. Mas aquilo não tava mais dando pra mim, não. Tava ficando pesado. É. Saiu também? Não, tô só fazendo um bico aqui. Mas olha, bico fechado, pô. Muito prazer, Davi. Luiz. Mila. Por favor, sente-se. E o Bertin? Já deve estar chegando. O trânsito sabe como é. Olha aí, Marcão. 10 balas no pente e 1 na agulha. Cadê a sua? A minha ninguém vê. Marcão, você não mudou nada, cara.
Mas eu cheguei recentemente de viagem e o Bertão não chegou a me adiantar nada sobre essa reunião. Ele deve estar para chegar, eu acredito. Em alguns minutos, eu acho que eu não posso lhe adiantar o objeto da reunião. Ele não gostaria, talvez. Tudo bem? Preciso dar uma saidinha? Aqui à esquerda. Dá licença. Bertão? Fala. Como estamos? Não tô entendendo, amigo. Agora acelera essa porra, porque tem um cara aqui que me conhece. É, eu tô com um amigo aqui. Isso. Tá certo. O Bertani não vai conseguir chegar a tempo, mas convida o Dr. Mendonça pra um almoço. Nós estamos indo almoçar com o Bertani. Dentro de umas 2 horas e meia estou de volta. Pois não. Ah, o Luiz, não. Depois ele nos alcança, não tem problema. Você o avisa que nós já fomos. Sim, senhor. Pode deixar. Por favor. Tipo as contas, clientes. Sim, ele sabia, era um cara influente. Tinha um perfil acima de qualquer suspeita. A cor da pele clara e um rosto para o crime. Loki, olha só que fita eu registrei. Sua vida tava ganha. Vou indo nessa ali. Valeu, valeu, prazerzão te ver. Fica com Deus. Tudo de bom pra você, velho. Eu vou com vocês. Mande seu motorista avisar meus seguranças para que nos sigam. Claro. Marco, você, por favor, dá uma avisadinha nas seguranças do Dr. Mendonça. Por favor. Um laranja nesse time. Otário malandrão, seu perfil para o crime. Headlock. Delete. E aí, meu amigo? Tudo tranquilo? Tô procurando meu carro. Esse cano aí seu é quente, meu amigo? Tá lá. Parado. Parado. Polícia. A identidade. Escuta, o que é que tá acontecendo? Eu vou voltar pro meu escritório, sabe? Quietinho aí. Fica quietinho aí. Lá o sistema deu pau. Aqui também. Peraí. Alô, Sampaio? Vamos lá no carro. Tá tranquilo, Ari. O cara tá comigo. O cara tá contigo, mas tá com identidade falsa, pô. Mas era só o que faltava. Então abre o porta-mala. A gente precisa de você agora. Urgente. É mesmo, é? E aí? Vai demorar. Marcão, manda todo mundo sair do carro. O que tá pegando? O que tá pegando, cara? O que tá pegando é que uma puta entrega pra vocês, porra. Manda todo mundo sair do carro. Peraí, pra que tudo isso? Vamos fazer um acerto. Um acerto, Marcão? Desde quando você faz acerto, cara?
muita merda junta. Não vai dar mais pra levar esse cara pro cativeiro. Por quê, caralho? Porque fica muito perto da cidade. Isso tinha que ter sido melhor planejado. Ah, é? Então vamos fazer o quê? Nelson, prepara tudo. Quem é esse Nelson? Confia em mim, porra! Ganância e vingança. É maluco. Na real, ladrão que rouba ladrão não tem perdão. Hoje eu vim fazer outro trabalho. Só que esse pra danar. Isso aqui é trabalho, arrecadação de informação. Aqui fora é assim. Tá, tá, vambora. Meu nome é Carlos de Andrade, Carlão, e o meu parceiro e sócio é Ariovaldo Dias. Tá olhando o quê, hein? Sair de uma ação brava e cair numa social não é fácil, é, né? É. Os dois com 10 anos na civil. Por causa dos ataques, deslocaram a gente pra divisão de sequestro. O quê? Que filezinho. Armando, essa é a doutora Juliana. As pressas colocaram todo o contingente na rua. É nervosa. Olha, daí sai caldo. Sanguinha na vida. Olha, não sei não. Doutora Juliana, Armando. Até esses pouca prática que se formaram ontem em direito. E dedicadas. Passaram no concurso da civil. O senhor é o parente mais próximo da vítima? E agora estão aí, ó. Não, meu irmão tem uma filha. Bia, minha sobrinha. Delegada doutora Juliana. E amanhã mesmo eu inicio as investigações. Muito obrigado, doutora. Boa noite. Boa noite. Força. Delegada firme. Ô, joga um desodorante, que você tá com um cheirinho, ela jogou a culpa em mim.
Tô virado. E tá com bafo ainda. Que também. Bafão, mas quem faz as paradas lá fora sou eu. Deixa eu ficar quieto. Amanhã mesmo o cacete, hoje. Sai pra rua e resolve esse problema. Já. Entendeu? Você não sabe quanto isso vale. Isso vale muito pra mim. Sim, senhor. Tá? Despreparo total na Polícia Civil. E nessa mata de concreto fez um pouso forçado. Igual os bacana. Antônio? Tô te esperando. Você não tem mais tempo pra gente, né? Desculpa. Me dá um tempinho, tá? Eu vou resolver isso. Eu queria saber qual foi o último lugar que você viu eles. Por aqui, por favor. Essa é a sala de reunião. Dá uma geral aí. Ok. Eu também. Dá uma geral aí. Franquinha não sabe nada. Caramba, mas olha só, cara. Não te preocupa com ela que a gente vai fazendo ela. Ela é enrosco de rio, vai embaçar na nossa. Não vai nada. Fica tranquilo, deixa comigo, eu cuido dela. Tá? Fica tranquilo. Onde a gente tá? Vem cá. Como é que a gente sai daqui? Como é que a gente sai daqui, porra?
Ai! Quanto é que vocês estão pedindo pra minha cabeça? 2 milhões. Você não vale mais que isso. Pela causa. Depois, acabo aceitando 500 mil. Eu posso conseguir mais. Olha, eu tenho que fechar um acordo até sexta-feira. Até sexta-feira você tem bastante tempo. Você acha que a gente vai ficar nessa mata pra sempre? Acho que você não entendeu. Eu tenho que fechar esse acordo até sexta-feira, senão as minhas empresas vão falir. Não vai sobrar porra de dinheiro nem pra mim, nem pra vocês. Me solta. Eu arrumo mais dinheiro pra vocês. O que te faz pensar que você vai sair dessa mata antes da gente, hein? Esse capuz tá sufocando. Você vai nos tirar daqui como? Hein? Você vai ficar com esse capuz o tempo todo? Cego não guia! Eu tiro a gente daqui. Eu prometo. Mas não gravou nada. Não. Caiu o sistema e quando voltou, não tinha gravado nada. Bom, vamos. Obrigada. Qual o teu nome, viado? Valério. Valério. Aí, Valério, tava ligado as duas TVs na hora? Tava. E aquela pequenininha lá? Hã? Para ter tristeza e chorar. Tava ligado? Se tiver falando, você olha pra mim, caralho! Tá ouvindo? Ficar com ele sozinho vai ser pior. Ele vai abrir teu bico, meu. Eu não fiz nada. Filha da puta, você tá envolvido numa parada não. E tu vai falar pra mim que se não vou... Que isso? Você ficou maluco, cara? Você pirou de vez? Só tô conversando com ele, doutora. Chega de ignorância, vai embora. Me desculpa, viu? Olha aqui, ó, Valéria, tu vai virar a Valéria. Te liga aí, hein? Melhor refrescar a memória, tá? Te liga. Se for pra leste, vai chegar no... Vocês têm as fotos aí? Apagou tudo. Eles levaram o Ari. O segurança. Você tem certeza disso? Como assim? Ele pode fazer parte do bando. Vocês têm ideia de quem possa estar no meio disso tudo? Hã? Alguém aqui de dentro? Oh, meu Deus. O Valtinho.
Seu merda. Ele era o único que sabia o caminho pra gente sair daqui, porra! Esse babaca sabia de nada. Você não podia ter queimado o cara sem falar comigo. Pra matar uma mosca dessa, tem que pedir licença a você. Eu te contratei, você faz o que eu mando. Larga essa bolsa aí. Esse dinheiro não é teu. Vai, vai fora. Sobre o sequestro do empresário Álvaro Mendonça. A única coisa que se sabe é que depois que saiu do escritório na hora do almoço, nunca mais foi visto. Sendo que dois seguranças do prédio foram encontrados mortos e um ainda está desaparecido, podendo fazer parte da quadrilha. Daremos mais informações nos próximos noticiários. Barulho esquisito por aqui. Eu sempre ouvi dizer que para entrar na mata precisa pedir permissão. Eu acho que já que a gente caiu aqui não precisa pedir permissão nenhuma. Falei que eu não sei de nada. Não sabe de nada? De nada, não sei de nada. Não sabe de nada. Tá, vem. Eu posso fazer ele falar. Não. Não. A gente não tem certeza de nada ainda, é melhor esperar. Espera um pouco. Ah, não, tá na cara. De Darcy aqui no carro. O cara apareceu lá no plantão, falou que conhece um dos sequestradores do Mendonça. Qual que é o nome dele, hein? Luiz. Ele deixou isso aqui. Acho que é o endereço, né? E o que que você é dele? Amigo. Entendi. Tá bom, então. Obrigada. Isso aí é tudo que a gente pode usar. Então vamos embora. Vai ficar andando por aí? Vai levar semanas isso. Eu acho que o Mendonça sabe de alguma coisa. Eu vi o Nelson falando com ele antes de morrer. Tá esperando o quê? Eu te digo a hora certa. O que é isso aí? Hein? Safado, filho de uma puta. Fica aqui. Escuta. É sem disparo, entendeu? Sem disparo, tá? Sem disparo. Vai. Pô!
Nada, meu. Cala a boca! Cala a boca, rapaz! Cala a boca! Não sei de nada. Sai. Ouviu isso? É o vento. Pode ser bicho selvagem também. A gente não se brinca. Ah, você é um bosta mesmo. Você acha que o animal vai deixar de atacar só por causa desse tirinho de merda que você deu? E aí, hein? Eu achei que fosse aqui. Cara, você já pensou que esse seu Luiz pode não ser o sequestrador, hein? E a doutora já pensou que na última hora eles podem ter resolvido ir para outro lugar? Deixa nas mãos da justiça, é melhor para você. Agora vai. Ah, que justiça, meu Deus do céu. Vocês têm que investigar mais. Vocês têm que investigar muito mais. Esse homem tem que ser encontrado. Olha, realmente a gente não tá nem um pouco interessado nessa sua briguinha de namorado. Alô? Oi, delegado. Não, eu acho que a gente tá avançando. A gente já avançou um pouco. Escuta aqui, menina. Você sabe por que você tá nesse caso, né? Porque só sobrou você, mais ninguém, porra. Senão você sabe o que vai acontecer com você, né? Vou te mandar pro cu do estado, aí vai pra tomar conta de bêbado. Me resolve isso já. Dá pra tirar essa bicha daqui? Ah, vai embora, rapaz. Maricona, tem vai. Tem bicha, sai daqui. Sai daqui, vai. Linha. Tô com o estômago nas costas. Aqui tem muita coisa pra se comer. Me solta. Eu acho alguma coisa. Vai, acha. Acha. Aqui! Ainda não engoli aquele teu vacilo com segurança. Você foi o primeiro a reclamar de fome, primeiro a reclamar da caminhada. Sabe qual é a merda, Luiz? Não consegue andar com essa droga toda correndo no teu sangue, porra. Pô, agora deu pra pegar no meu pé, caralho? Você não aguenta nada, não aguenta porra nenhuma. Você que botou a gente nessa merda aqui, porra. Tamo assim porque você botou nós nessa furada, porra. Você meteu a gente nessa mata. Foi por tua causa que a gente foi obrigado a pegar o avião. Nossa, desse filho da puta que eu queimei, meu amigo! Thank you.
Sara, você vai sair dessa mata antes da gente, hein? Vamos tirar daqui como? Hein? Você vai ficar com esse capuz o tempo todo? Cego não guia! Mata essa que dentro dela existem muitas oportunidades de sobrevivência. Seguinte, achamos o carro dos sequestradores e um tal de Ari. Ah, é? É. E ele já falou alguma coisa? Eu acho que ele não vai dizer nada, não. Pois é, doutor, a gente foi chegando perto do carro e começamos a sentir um cheirinho não muito agradável. Abrimos o porta-mala do carro e, para nossa surpresa, adivinha o que tinha dentro. Também tem o seguinte. Um grupo saiu num furgão e eu tenho certeza que tá relacionado com o caso. Então pega a placa do carro e joga na frequência. É isso aí que eu vou fazer. Vai lá. E aí, doutora? Vamos dar uma olhada lá no presunto? Vamos lá, doutora. Muito prazer, Davi. Luiz. Prazer. Te falou. Porra! Fala, filho da puta! Leste, até achar uma praia. Bora! Um avião decolou há uns 2 dias, nenhuma notícia mais. Compensação, surpresa nossa, olha aí a chapa fria. E qual que era o nome do piloto? Tal de Nelson. E toda a rota que ele fazia não perguntava qual era a carga. E eles ainda nem ligaram pra pedir a grana do resgate. É. E se o avião caiu? Esse daí não carrega nada? É o nosso guia agora. Fez muito daqueles cursos para executivo. Curso de sobrevivência na mata. Para dar motivação, né, Mendonça? Organizei muito. Você acha que ela ia levar jeito num desses cursos, Mendonça? Ele me parece ser muito... delicada. Delicada. Primeiro, não olha mais na minha cara. Segundo, sobe a boca quando eu mandar. Terceiro, acabar com a tua raça, seu filho da puta, vai me dar muito prazer.
fica carregando essa porra, hein? É melhor continuar até anoitecer. Vem cá. Vem cá. É melhor você calar a boca. Eu não mandei você falar. Isso aí. Que é? Uma cobra. Quê? Uma cobra! Ah, que é? Tem uma cobra aí? Olha. Olha! Vocês estão com fome? Delegada, alguma novidade no caso Mendonça? A gente está resolvendo o caso. Logo teremos uma resposta. Dizem que não há mais pistas. A investigação foi paralisada. Eu não diria que a investigação está paralisada. É verdade que querem tirar a senhora do caso por falta de experiência? Dá licença, por favor. Dá licença. Você não acha que o fato de ser tão jovem atrapalha? Nesse caso, eu tô fudida, sabia? Eu tô fudida. Olha, eu só preciso passar aqui e pegar o Ariovaldo. Relaxa. Esquenta não, doutora. Quebrou o galho da senhora. Vou dar um jeito nessa história. Molhado. Oh. O que você vai fazer? Na Tailândia, isso aqui é uma iguaria. Me lembro de nunca ir pra lá. Quando a gente precisa encontrar um culpado, vai pra periferia. Esse
mas trabalho para cumprir uma lei, às vezes é preciso descumprir outra lei. Silêncio! Confesso que às vezes a gente extrapola. Porra, a gente precisa mostrar que é autoridade, senão ninguém respeita. Quem é ele? Esse aqui é o sequestrador que a senhora estava precisando. Você está brincando comigo? Isso aqui é para fazer a imprensa largar do pé da senhora. Se a gente não dá um trato rápido, vão acabar puxando o tapete da senhora. Já estão te perseguindo. Esse cara é inocente, eu não vou fazer isso. Inocente. Esse cara é um baita de um 213. Veja bem, doutora Juliana. Cristina, 13 anos, estuprada, morta. E ele jogou o corpo no lixo. Não é mesmo? É no chão, doutora. E o vagabundo já aceitou o trato. Ao invés dele ser preso por estupro, vai ser por sequestro. Então não é tigrão? Paquinha. Tá maluca, doutora? Tá maluca, doutora? Que isso? Me solta, caralho! Me solta! Me solta! Levanta! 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 Franca! Vai! Vai, filho da puta! Vai, filho da puta! Vai, estupra agora aí, desgraçado! Você vai gemer agora, filha da puta! Isso! Aí! Isso! Isso! Ela gemia! Ela gemia! Ela gemia! É! É bom, né? Não é bom? Não é bom? Ah, puta, é bom, né? Não é bom? É! Ei, doutor. Joga esse lixo fora. Porra, cara, puta, caramba, do caralho! Acordo! Acorda, não tem acordo! É? Foi bom? Foi? É? Vamos brincar de elevador? Tem um presentinho pra você. Vai ficar linda, vai ficar bonitinha. Foi bom pegar a Cristina, foi? Ó, ó, vira, bumbumzinho, vira. Foi bom, foi? É, é. Dá vontade de dar vários tapas aqui, sabia? Puta. Tô aprendendo. Oi. Oi. Entra. Quero que você me ache um bom hoje.
É muita pressão. Se não resolver esse caso, eu fico... Para, Antônio. Desculpa, eu não quero mais. Não, para. Se não tratar, vai gangrenar. Isso aqui vai ajudar. Deixa aqui um pouco. A namorada faz sucesso com a turma, hein? Você acha que eu vou cair nessa? Tá todo mundo ficando louco nessa mata. Por que você tá rindo, imbecil? Da praia. Quem é que tá ficando louco?
tem saída. Talvez por ali. Não tem saída, só nadando. Tô fora. Cala a boca. Esse negócio de maré alta e maré baixa, não sabia, não? Essa já é a maré baixa. Leva o salva-vidas. Você fala muito. E tanto você guarda esses salva-vidas? Não vai pedir licença? Vai voltar. Ou não. Eu sei que a senhora não quer mais me ver. Mas eu precisava falar com a senhora. Eu tô indo embora. Quando a senhora encontrar com o Luiz, devolve pra ele pra mim. Quer que acompanhe a doutora? Não, eu vou sozinha. Espera aqui, ouviu? Ok, fica okay. Aí. Esperamos. Doutora, aí, ó.
Parece que a filha do Mendonça tá com mais esperança agora, né? Eu não mandei vocês ficarem no carro. Aí, doutora, quer que eu faça um paredão aqui? Enquadre todo mundo, dê uma geral, uma revistada? Não precisa. Vambora, vaza daqui, vai. Já vou, doutora. Por mim, eu guardava a playboyzada toda ali. Mas não ia adiantar nada. 2 horas depois, os papais iam lá e soltava todo mundo. Tá bom. Não, tá, eu já entendi. Tá, não. Não, pode deixar. Tá bom. Sim, senhor. Eu já disse que tá bom. E aí, doutora? Problemas? Não me enche o saco. Você dá moral pra mulher, isso aí que dá. Só toma uma patada na cabeça, é isso aí. Tudo bem. Ela entrou agora, ela é nossa superiora, mas peraí, cara. Nós estamos de babá dela, velho. Ela não larga do nosso pé, o tempo inteiro junto, cara. Eu não consigo fazer negócio nenhum mais. Porra! Quero ver quanto é que vai render esse mês, camarada. Render? Como, cara? E se alguém passar a ver a gente aqui agora, uma hora dessa, vai pensar que a gente tá fazendo acerto e a casa vai cair pro nosso lado. Tem tanta coisa pra resolver, agora vai ficar cuidando dela, meu? Se vira. Se você não gostou dela? Ah lá. Falei pra você. Isso aí vai longe, hein? Isso aí vai longe. Como que a gente veio parar aqui? A ideia é tua, porra. Eu sou a Carla. O que a gente vai fazer com ele? Ele já viu e ouviu demais. Quando? Amanhã de manhã. Você não acha que esse puto não pode nos ajudar a sair daqui? O Marco não vai falhar. Ele vai voltar. Ele vai voltar. A gente vai voltar. Acorda, Davi. A gente vai morrer aqui, Davi. Vai dar B.O. essa moleque. Só o que faltava, cara. A bolsa vai cair pro teu lado, que eu tenho que entrar amanhã cedo, eu vou embora, você que vai ter que segurar a onda aí. Não, você que vai levar ela embora pra casa. Vai ficar comigo? Se vira, meu. Eu não tenho tempo livre de fazer mais nada, pô. Sim, você que tá apaixonadinho por ela, você que vai ter que segurar a bronca e levar essa mulher embora pra casa. Que isso? Que isso? Que isso? Eu vou embora e amanhã eu tô entrando 6 horas e você vai... Tô virado, cara. Você tá virado, só que você entra meio dia antes, 6 horas da manhã, meu. Vai lá você, eu vou dar linha na pipa, você leva essa mulher embora. Tchau. Ok. Confortável, né? É. Vamos botar, né? Ai, meu Deus. É, né? Pois é. Tem moedinha? Tem. Olha, assim, ó. Fazer assim. Tá. É, tá escuta, tudo certo. Tem mais, escuta. O Carlão foi. Vai ficar um pouquinho. Vou descer um pouquinho. Vou descer um pouquinho. Nossa.
vista, né? Eu vi assim. Doutora. Olha só. Nossa. Olha aqui. Peraí. Não, olha só. A porta tá aberta. Olha aqui. Juliana. É doutora! Não. Aí não. Aí é demais. Fica, tá? Minha perna tá doendo pra caralho. Remédio bom é assim. Dói, mas... Calma. Demora pra fazer efeito. É bom que você esteja falando a verdade, viu, Mendonça? Tua vida aqui não tá valendo um tostão. Ziz é um cara esquisito, né? Por que você tá falando isso? Viciado do jeito que ele é, depois desse tempo todo sem droga, ele já devia estar com alguma síndrome de abstinência, qualquer coisa. Ô Luiz, o que você está fazendo aí? Eu vim desfazer um trabalho. O último, contra o Luiz. Só me olhando. Nada. Esse medalhão tá me dando azar. Põe isso aí, vai. O azar tá com você agora. Dormiu bem? Não. Seu pesadelo vai acabar. E o teu só tá começando. E a perna? Ai! Filho da puta! Ai, desgraçado! Você tá precisando de alguma coisa mais forte. Esse viciado tem. Olha dentro do salva-vidas. Abre essa porra, Luiz. Abre, porra! A droga estava aí o tempo todo. É minha aposentadoria. Então abre o porta-mala. Tá pegando com a puta entrega pra vocês, porra. Manda todo mundo sair do carro. Você vai cheirar isso tudo de uma vez, seu desgraçado. Fica fora disso, você não tem nada a ver com isso. Isso é coisa desgraçada! Vai, malucão! Vai. Você tá dando perdido na gente? Eu não, imagina! Como não tá? Eu não sei, eu juro que eu não sei. Eu fui roubado, cara. Roubado por quê? Um cara que morava comigo, na maior confiança, ele me roubou. E cadê esse mano? Ele conversia com a gente. Ele tava comigo só por causa da droga. Se vocês pegarem ele, a gente encontra a droga. Então eu vou pegar ele? Vamos. Mas eu não sei onde ele tá, eu não sei onde ele tá. Você vai ter que saber, mano. Eu não sei onde ele tá, nem ele nem a droga. Você vai ter que saber onde ele tá, entra aí. Mas... entra aí que a gente vai... Thank you.
Esse teu pesadelo vai acabar. Pedi licença. Pedi licença. Pedi licença. Mendonça estava certo. Eu preciso pedir licença para entrar na mata. Pedi licença. Senão vai ficar aqui o resto da sua vida. Como é que eu fui entrar nessa? Como é que eu fui confiar nelas? Eu queria ter medo, Mendonça. Quebrei a mais antiga empresa da família. Eu precisava de dinheiro. O que mais eu posso esperar da Mila, Mendonça? Eu precisava mostrar à família que eu não sou um inútil. O que mais eu posso esperar da Mila, Mendonça? Mila, Mendonça. A casa não era só minha. Preciso pedir licença pra ela matar. Como você pode confiar nela, sua filha, Mendonça? A causa não era só minha, Mendonça. Era também dela, sua filha, Mendonça. Mila ia brigar. Agora você sabe, tá, tua filha. Tudo. É preciso pedir licença pra entrar na mata. Olha pra minha cara. Segundo, só abre a boca quando eu mandar. Terceiro, casar com a Tarrasa vai me dar muito prazer. Sangue tem gosto de ferro. E esse é o gosto da morte. Esse negócio de maré alta e maré baixa, não sabia, não? Essa já é a maré baixa. Mendonça! Senhor Mendonça! Saião! Vamos declarar sobre o senhor tem alguma experiência? Bora! Ele não vai falar! Saião! Ele não vai falar! Você teria como reconhecer algum dos sequestradores? Dá licença, por favor! Senhor Mendonça, a família pagou algum resgate? Dá licença! Senhor Mendonça! Tudo bem?
Eu tô bem. E os sequestradores, hein? Morreram afogados quando o avião caiu no mar. Mas você não viu nenhum deles? Eu tava encapuçado. Eu saí nadando do avião e... fui chegar naquela praia que os pescadores me encontraram. E essa medalha? Um presente. Não precisa encontrar com o Luiz. Devolve pra ele, pra mim. Eu gostaria de encerrar agradecendo o convite que recebi de estar aqui com vocês nessa prestigiosa entidade. Dizendo que me emociona muito estar aqui com vocês. Por mais que a gente ache que ela seja selvagem e fechada, dentro dela existem muitas oportunidades de sobrevivência. Nessa mata, eu consegui alimento, eu consegui os recursos necessários para sobreviver. Como eu acredito que vocês todos também poderão sobreviver se tiverem perseverança. Com licença, doutor. O que o senhor precisa? Entregue essa caixa aqui, nesse endereço. Pode deixar. Rápido. Deixa comigo. Até mais, doutor. Mata essa, que pode parecer hostil, como também a mata da cidade. Mas nessa mata eu consegui alimento. Você me chamou? Chamei. Eu quero você aqui, enquanto eu faço uma faxina. Retomando a minha vida, retomando as minhas empresas e principalmente... Tá saindo agora. Boné azul e uma caixa preta na mão. Perdoar a futura sucessora, sim. Agora o resto... E queria apresentar também os verdadeiros heróis dessa aventura. A gente largou a polícia civil. Só estamos no ramo de segurança. Com um único cliente. Dr. Álvaro Mendonça. Hora de ir pra Brasília. Parabéns, doutora. Sabia que a polícia podia confiar no seu trabalho. Um tiozinho me deu uma mudinha no sinal. Quando eu fui ver, tava um puta matagal. A delegada, quando viu, perguntou pra mim: que pé de mata é esse? É pé de Zé Povinho. Ela, puta que pariu, paranga, porque cê não cortou? O bagulho tá enorme, tá até nascendo flor. Dei pra delegada, muita calma, falou: antes dos camarão, sempre nasce a flor. Que ia gemar o paranga, assim, já pro cadeião. Porque pé de Zé Povinho não tá em extinção. Se fosse seringueira, macieira, eu já tobá. Mas Zé Povinho é verme pra matar, tem que cortar. Zé Povinho não quer te ver, disso o cão. Ele quer te ver no fundo do latão. Ele não quer te ver de Audi A3. Ele quer te ver mofar no xadrez. E que cera, atrasalado é mato, nego. Eu digo que desses tipos eu tô cansado. Lá no meu quintal já tá alto meu capim. Eu pego a minha enxada e vou capim no Zé Povinho. E que cera, e atrasalado é mato, nego. Eu digo que desses tipos eu tô cansado. Lá no meu quintal já tá alto meu capim. Eu pego a minha enxada e vou capim no Zé Povinho. Um tiozinho me deu uma mudinha medicinal. Quando eu fui ver, tava um puta matagal. Investigaram o tiozinho, eu sem saber de nada. Ó, que pé de mata é esse? Eu, calma, delegada, solta o paranga. Delegada, demorou, porque pé de Zé Povinho foi de mim que ele comprou. O paranga é gente boa e nunca fez nada pra mim. Só depois eu reparei que era pé de Zé Povinho. Ela, puta que pariu, tiozinho, por que cê não cortou? O bagulho tá enorme, tá até nascendo flor. Vem pra delegada, muita calma, falou: antes dos camarão, sempre nasce a flor. Que ao genal, tiozinho, sem chapo, cadeia. Porque pé de Zé Povinho não tá em extinção. Se fosse seringueira, macieiro, já tobá. Mas Zé Povinho é verme pra matar.
cortar, tem que cortar. Zé Povinho não quer te ver. De Suzucão, ele quer te ver. No fundo do latão, ele não quer te ver. De Audi A3, ele quer te ver. Mofar no xadrez, que se atrasa lá demato, nego. Eu digo que desses tipos eu tô cansado. Lá no meu quintal já tá alto meu capim. Eu pego a minha enxada e vou carpindo Zé Povinho. Se quiser, atrasa lá demato, nego. Eu digo que desses tipos eu tô cansado. Lá no meu quintal já tá alto meu capim. Eu pego a minha enxada e vou carpindo Zé Povinho. Se quiser, atrasa lá demato, nego. Eu digo que desses tipos eu tô cansado. Lá no meu quintal já tá alto meu capim. Eu pego a minha enxada e vou carpindo Zé Povinho. Se quiser, atrasa lá demato, nego. Eu digo que desses tipos eu tô cansado. Lá no meu quintal já tá alto meu capim. Eu pego a minha enxada e vou capim no Zé Povinho.